Olá, família Evangelizar, nossa missão. Olá, amados irmãos e irmãs. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos nós. Hoje, 5 de julho de 2019, sexta-feira, nós estamos na 13ª semana do tempo comum. O evangelho que iremos refletir está em Mateus, capítulo 9, versículos de 9 a 13. Já gostaria de acolher todos aqueles que nos acompanham pelo WhatsApp, pelo Telegram, pelo Instagram, pelo YouTube, aqueles que nos acompanham pelas rádios parceiras que transmitem esse áudio, aqueles que nos escutam aqui no Brasil e no exterior. Sou eu, seu amado irmão em Cristo Jesus, Silvio Gomes, e é com muita alegria, muita satisfação que estamos aqui mais uma sexta-feira para juntos refletirmos a Santa Palavra do Senhor. Nós estamos reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde, por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu um homem chamado Mateus, sentado na coletoria de impostos e disse-lhe: segue-me. Ele se levantou e seguiu Jesus. Enquanto Jesus estava à mesa em casa de Mateus, vieram muitos cobradores de impostos e pecadores e sentaram-se à mesa com Jesus e seus discípulos. Alguns fariseus viram isso e perguntaram aos discípulos: por que vosso mestre come com os cobradores de impostos e pecadores? Jesus ouviu a pergunta e respondeu: aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Aprendei, pois, o que significa: quero misericórdia e não sacrifício. De fato, eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós queremos, Senhor, neste momento, estar te agradecendo pelo dom da vida, por mais essa oportunidade conferida a cada um de nós, de poder estar aqui na tua presença para refletir a tua santa palavra. Obrigado pelo teu amor, pela tua infinita bondade e misericórdia. Obrigado, Senhor, por tudo. E já pedimos a graça do teu Espírito Santo, que ele venha mesmo nos iluminar, para que possamos ter o claro entendimento daquilo que o Senhor quer nos revelar, quer falar a nós e através de nós. Teu Espírito Santo possa vir selar em nós a tua vontade, o teu querer. Queridos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje ele vem nos falar do chamado de Mateus. Alguém que largou tudo imediatamente para seguir Jesus. O texto aqui ele não diz que Mateus fez algum questionamento, mas ele tomou a decisão de seguir o Mestre, sem mesmo pensar nas consequências da sua decisão. Mateus, ele era alguém que tinha uma profissão mal vista que o tornava pecador. Ele era um pecador público. As pessoas se afastavam dele. Mas eu quero dizer para você, quando Jesus passa pela vida de alguém, acontece a mudança. E ao longo da vida de Jesus, ele buscou sempre ir ao encontro daqueles que realmente precisam, dos pecadores, dos excluídos, dos mais fracos, dos pobres marginalizados, aqueles que eram considerados a escória da humanidade. Jesus vem para esses. Ele vem para fazer a vontade do Pai, que é a salvação de todas as pessoas. E quando Jesus chama Mateus, um homem que tinha um pecado, que era considerado pecador, um pecador público,
Mas Jesus chama esse homem para segui-lo. Os fariseus não compreendiam isso. A lógica de Jesus é muito diferente da lógica humana. O lógico seria Jesus chamar os fariseus, os doutores da lei, aqueles que tinham entendimento da Torá, da lei de Deus, para segui-lo. E Jesus vai chamar aqueles pecadores impuros. Era demais para a cabeça dos fariseus. Jesus senta à mesa com aquele pecador, come com aquele pecador. E os fariseus vão questionar os discípulos de Jesus porque o mestre deles comiam com cobradores de impostos. Ou seja, os fariseus enxergavam Jesus como um mestre apenas. Mas Jesus é o Filho de Deus. Ele vai dizer: olha, não são as pessoas que estão sãs que precisam de médico, mas os doentes. Ele veio chamar os pecadores ao arrependimento, ele nem veio para os justos. E quando nós olhamos para Mateus, o pecado de Mateus era um pecado que era visível. E quantos de nós temos pecados invisíveis e queremos condenar os outros, queremos jogar pedra nos outros? Jesus é aquele que acolhe o pecador. Ele não rejeita o pecador. Que possamos acolher, acolher. A palavra de ordem para nós através deste evangelho é acolher. Jesus não veio para as pessoas que se consideram justas, não. Ele veio para os pecadores. E quantas pessoas que nós olhamos para elas e falamos: olha, essa aqui não tem jeito. Quantas vezes talvez você já ouviu: você não tem jeito, você é um caso perdido, você é a ovelha negra da família. Quantas vezes você já ouviu essas palavras de pessoas próximas de você, da sua família, talvez do seu pai, da sua mãe? Quantas vezes você já ouviu as pessoas dizendo: olha, deixa de mão, deixa pra lá, esse aqui não tem mais jeito. Jesus é aquele que dá um jeito em tudo. Queria até estar usando uma frase de um amigo meu que também faz o áudio: Jesus, ele é mestre em transformar lixo em luxo. Sempre o nosso irmão Toninho fala isso nas reflexões dele. É verdade, Jesus é aquele que chama o pecador e transforma a vida desse pecador. Assim como ele chamou Mateus, Mateus largou tudo para segui-lo e, seguindo os seus caminhos, permaneceu fiel. Ele te chama hoje, independente do seu pecado, da tua condição, ele te chama. Ele veio para você, ele veio para mim, que somos pecadores. Para nós que precisamos do médico, é para nós que ele veio. Que possamos então, assim como Mateus, atender esse chamado, seguir ao Senhor sem olhar para trás, seguir o Senhor firme, seguir o Senhor fielmente, aonde quer que ele nos conduza. O Senhor nos chama, ele te chama. Ele não chama os capacitados, como eu poderia chamar aqueles capacitados, entre aspas, que eram os fariseus, que tinham entendimento, que eram os doutores da lei, mas ele chamou pecadores para segui-lo. Ele te chama, ele me chama. Finalizando nossa reflexão, queria pedir mais uma vez ao teu Espírito Santo para que possamos então assumir o chamado que o Senhor tem para nós. E assumindo esse chamado, possamos segui-lo fielmente nos caminhos que o Senhor tem preparado para nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.